que tocar o sino! Façam como eu. Irmãos, vamos pôr um fim nisso. Comigo, aqui! Vamos vencer! Morra!
Fique devagar. Não vai correr de mim! Vai por trás, se der. Essa já é nossa. Vou te matar. Vamos demorar. Yeah!
Seja meus olhos, Sunin. São seus últimos passos. Vasculhe a região, Sunin.